Oi, gente! Bom dia! Estamos iniciando mais um vlog aqui no canal. Confesso que eu tava com saudade de gravar vlogs, assim, da rotina, né? Do dia a dia, do cotidiano comum, né? Porque semana passada eu gravei vlog da semana, mas foi aquela semana atípica de lançamento, de reabertura do clube, de evento ao vivo, da jornada Reconstruindo a Autoestima. Então, eram dias mais agitados, dias atípicos mesmo, né? Mas hoje é uma segunda-feira que eu vou seguir a minha rotina comum, normal, e eu sei que vocês gostam de acompanhar também, né? Então por isso eu decidi gravar. E eu vou me maquiando aqui e papeando junto com vocês. Eu não fiz a minha maquiagem hoje pela manhã, né? Que geralmente eu acordo, faço e já fico pronta pro dia. Porque eu nem vi o celular despertar, o Gabriel que viu, e aí eu fiquei mais tempo na cama. Eu acabei perdendo a hora, sabe? Mas enfim. Aí eu tava ali resolvendo algumas coisas de trabalho, tava fazendo outras coisas, dando uma adiantada no almoço, coloquei feijão pra cozinhar. E só agora que eu parei aqui conversar com vocês. Bielzinho acabou de acordar da soneca também. Ele fez uma soneca bem longa agora pela manhã, por isso eu fiquei aproveitando pra adiantar outras coisas, assim, mais, né, de trabalho, da casa. Porque ontem ele foi dormir um pouquinho mais tarde do que o comum. Aí essa soneca da manhã ele fez mais cedo e fez ela bem longa. Então ele acordou agora em a pouco. Tá ali brincando com a Elise enquanto eu me arrumo aqui. Ah, e sobre isso de se arrumar, né? Só dar uma dica aqui pra vocês. Sei que às vezes nem todo mundo tem ajuda, né? Por muito tempo eu também não tinha. Eu ia conciliando as coisas enquanto o Belzinho tava dormindo na soneca. E aí que agora, hoje, né? Ela tá ali com ele e eu tô aqui me arrumando. E aí talvez você pense, ah, então realmente isso não é pra mim, porque eu não tenho ajuda, tem que estar o tempo todo com as crianças, fazendo as coisas da casa. Então não tem como eu me arrumar. Só que não, né? A questão é você tentar se organizar mesmo, né? Geralmente eu faço isso no começo do dia, assim que eu acordo. Então, como escovar os dentes, né? Então, não depende de ter ajuda ou não, né? Se for preciso, você acorda um pouquinho antes, né? Uns 10 minutinhos antes do horário que os seus filhos costumam acordar, pra você ter esse momento pra cuidar de você, né? É aquilo que eu gosto sempre de lembrar. A gente só dá aquilo que a gente tem. Então, se você quer cuidar melhor da sua família, cuidar melhor dos seus, lembre-se de cuidar de você também, né? Porque aí você se cuidando, você fica melhor, mais disposta, com a autoestima mais elevada, né? Se sentindo melhor. E aí você, consequentemente, vai cuidar melhor deles, né? O nosso autocuidado é também uma forma de cuidar dos outros. E a gente não deve ficar inventando desculpas, né? A gente tem que buscar a solução, de fato. Então, beleza, eu não tenho ajuda no momento. O que eu posso fazer, né? Então, por muito tempo também, o que eu fazia era assim. Bielzinho acabou de dormir, né? Fez a primeira soneca do dia. Eu corria e vinha me arrumar, sabe? Ou ia fazer outras coisas de trabalho, outras coisas que eu precisava fazer enquanto ele tava dormindo. É você elencar as prioridades mesmo, né? E se organizando e entender que, assim, às vezes é coisa de 5 minutos, né? Ah, só fazer passar um protetor com cor, coisa simples mesmo, que aí já vai fazer diferente. Mas nem era sobre isso que eu queria conversar aqui com vocês, né? Eu puxei esse gancho, mas nem era sobre isso que eu queria falar aqui, né? Eu queria começar esse vlog, que é de uma segunda-feira, né? Começo da semana, pra conversar algumas coisas com vocês, né? Assim, que é uma segunda-feira comum, mas não é uma segunda-feira tão comum assim, né? Ontem foi um dia muito importante no nosso país. Pra muita gente, essa segunda-feira hoje é um dia triste, um dia de desânimo, né? Às vezes estão se sentindo frustradas, né? Não queriam que certas coisas tivessem acontecido da forma que aconteceram. E aí que eu queria relembrar aqui com vocês algumas reflexões que eu fiz lá nos meus stories ontem à noite. Porque aí, se você aí que me acompanha só no YouTube não leu, não viu, eu quero te falar isso aqui também. Que é o seguinte, né? Eu sei que muitas de vocês estão abaladas, desapontadas, talvez sem esperança. Mas eu quero trazer pra vocês, né, essa palavra de esperança. E sim, né, vocês sabem, eu também queria que os resultados tivessem sido diferentes, eu queria que certas coisas não tivessem acontecido, né, eu queria que muita coisa estivesse acontecendo de forma diferente. É triste a gente ver muita coisa que tem acontecido e o que ainda pode acontecer, só que é agora que a gente precisa ser forte e ter ainda mais esperança. Uma coisa, assim, que eu falava muito e que eu quero deixar muito forte, assim, pra vocês, né, é que de todo mal Deus tira um bem. Ele não quer o nosso mal, ele sempre quer o nosso bem, mas ele também respeita, né, a liberdade humana e a ordem natural das coisas. Então, certas coisas acontecem, né, ele permite, mas ele só permite um mal se desse mal ele vai tirar um bem maior. Então tenham sempre a certeza disso, né, ele é soberano, ele é bom, ele é pai, e diante de todas as situações, de tudo que acontece, ele tira um bem maior. E eu sempre fico lembrando da frase de Santa Terezinha, né, ela dizia, nada acontece que Deus não tenha previsto desde toda a eternidade. Então eu tô falando isso aqui, não pra falar
falar, né, do que aconteceu, do que tá acontecendo. Não, mas é pra lembrar vocês disso, que em qualquer momento da vida, em qualquer momento de dificuldade, qualquer coisa que tenha acontecido, lembre-se, nada acontece que Deus não tenha previsto desde toda a eternidade. E tudo que ele permite é pra que ele tire disso um bem maior. Então, essa é a nossa esperança, sabe? A nossa esperança é ele mesmo, a gente tem que estar afirmada nele. E aí eu coloquei lá nos stories aquele diálogo, né, de Senhor dos Anéis, que inclusive me contem aqui nos comentários quem gosta de Senhor dos Anéis. Eu quero ainda um dia ler os livros, eu só assisti os filmes e li o Hobbit, mas eu quero assistir, ó, eu quero ler os livros. Tem aquele diálogo, né, do Gandalf e do Frodo, que o Frodo fala o seguinte pro Gandalf, né, eu não queria que isso tivesse acontecido no meu tempo, né, ele fala, eu não queria que isso tivesse acontecido no meu tempo. E aí o Gandalf fala, eu também, e todos os que vivem nesses tempos que a gente tá vivendo, mas isso não lhes cabe decidir. Tudo o que nos cabe é decidir o que fazer com o tempo que nos é dado, que nos é concedido. Então é isso que a gente tem pra agora, né? Independentemente do que você esteja sentindo, do que esteja acontecendo, o que nos cabe é decidir o que fazer com o tempo que nos é dado. Então, as circunstâncias, as coisas que acontecem ao nosso redor são sempre instáveis. Mas a nossa luta e busca por ser uma pessoa melhor todos os dias deve ser constante, mesmo em meio a qualquer coisa que esteja acontecendo. Então, qualquer coisa que você esteja passando hoje, talvez uma dificuldade, uma doença, um desafio, saiba que esse era o tempo que você deveria estar vivendo, né? E aí cabe a você decidir o que fazer com esse tempo que você tá vivendo. Então a gente não pode mudar o tempo, os fatos, as circunstâncias, mas a gente pode mudar a nós mesmos. E através da nossa mudança, a gente pode mudar as pessoas ao nosso redor, a nossa família, os nossos amigos. E é isso que a gente tem que focar todos os dias, né? É isso que a gente tem que acender em nós ainda mais forte nesse momento. Então hoje eu acordei e falei, eu estou pronta pra esse dia, sabe? Eu quero viver esse dia, eu quero ser muito melhor do que eu fui ontem. Eu quero ser uma pessoa melhor pra mim, pra minha família, pras pessoas que estão ao redor, pros meus filhos, pro meu esposo, sabe? Eu quero ser alguém melhor. Hoje eu acordei assim com ainda mais gás pra isso, porque eu até tava lendo esse livro aqui, terminei esse final de semana, esse daqui, ó, Fortaleza. Maravilhoso, simplesmente maravilhoso. Vou deixar o link dele aqui na descrição. É um livro que fala muito sobre a fortaleza e assim, foi propício pra esse momento, né, que a gente tá vivendo. E eu fiquei refletindo muito, né, que a fortaleza, a gente só se torna forte em meio às adversidades. Então, se tá acontecendo algo difícil na sua vida, saiba, né, esse é o momento de você crescer em fortaleza, de você ser forte, né. É como dizem, que homens fracos criam tempos difíceis e tempos difíceis criam homens fortes. Então, se a humanidade está fraca, se nós estamos fracas, essa é a hora da gente ser forte, né, da gente pegar assim todas as nossas forças e buscar ser uma pessoa melhor. Então, eu queria trazer pra vocês hoje, né, nessa segunda-feira, nesse começo de semana, eu sei que o vlog vai ao ar só na quarta, eu acho, então que vocês façam dessa semana a melhor semana possível, o hoje o melhor dia possível, sabe, porque a gente tem esse tempo, né, o tempo presente. Então de nada adianta a gente buscar querer mudar o mundo lá fora se na nossa circunstância, na nossa realidade aqui, na nossa família, com os nossos amigos, a gente não tem dado o nosso melhor. Talvez algumas pessoas, em meio à euforia, né, de tudo que vai acontecendo, se esquece disso, mas isso é algo que eu não quero que vocês se esqueçam, né? Eu nunca vou me esquecer disso, eu não quero que vocês se esqueçam disso, de que a nossa esperança não está nas coisas materiais, nas coisas que passam, né? Mas nas coisas eternas mesmo, né? Que não passam, que não perecem, que não perdem, né? Então é isso, que vocês nunca, nunca se esqueçam disso. E eu ia fazer uma maquiagem até mais básica, mas aí como eu vou conversando com vocês, eu me empolgo, né? E nem terminei ainda, porque geralmente essa maquiagem aqui é maquiagem de 5 minutos. Mas aí quando eu tô gravando, eu empolgo e a gente vai conversando e vai indo. Eu estou precisando urgentemente fazer a minha manutenção dos cílios. Eu tô, deve estar com tipo uns 3 fios de extensão em cada olho. E aí eu sinto muita falta da extensão, porque eu acho bonito o resultado, eu gosto, e porque é mais prático também, né? Mas, enfim, é porque a moça que me atende tava sem o horário, e aí quando ela podia, eu também não podia. A gente foi, as agendas não batiam, mas espero que logo, logo dê pra fazer de novo. Pronto, maquiagem feita, agora eu vou dar uma ajeitada no cabelo. Hoje eu tô no primeiro day after, tá com cara de segundo day after, porque eu fiz uma finalização mais desestruturada ontem, então já tem muita mechinha que não tá tão definida mais. Mas ainda assim, tá ótimo, tá assim, tá dando pra usar solto aí. Só aplicar um pouquinho de água aqui.
Gente, eu sempre falo sobre mudanças no meu cabelo, né? Já tem uns 3, 4 vídeos, sei lá, aqui no canal falando sobre meu cabelo mudou, né? Porque aí direto vocês me perguntam, o que, que você fez com seu cabelo? Tá diferente, seu cabelo mudou desde a época do Big Shop e tudo mais. E realmente mudou e tudo, né? Não foi nada específico que eu fiz, né? Algumas pessoas falam, ah, você fez algum procedimento? Não. Nesses vídeos aí eu falo, eu vou deixar eles linkados aqui na descrição. Só que com essa gravidez, não sei, eu não sei se tem a ver alguma coisa, mas eu achei que meu cabelo tem mudado muito. De umas semanas, de uns meses pra cá, ele tem mudado muito. Olha só, essas mechas aqui, olha isso. Ok, eu cortei o cabelo mais curto recentemente, então o cabelo ainda tá adaptando, né? Eu fiz um corte mais curto ainda do que aqui, a primeira vez que eu cortei o Chanel de bico. Então, pode ser que o cabelo ainda esteja se acostumando. Mas assim, tem umas mechas que estão muito diferentes, muito mesmo. Então, não sei se é alguma coisa de hormônio, imagino que deve ser. Mas acho que ele nunca tinha mudado tanto assim, igual mudou agora. Então algumas mechas estão até com mais dificuldade de definir, outras estão com o cacho mais aberto, mas aí depois, quem sabe, eu posso trazer um outro vídeo falando mais sobre isso, né? Mas no momento é isso que eu tenho percebido. Muitas mudanças. Provavelmente vocês perceberam também, né? Olha só. Não sei se é por causa do corte também. Não sei, não sei, não sei. Será que eu coloco a tiara? Acho que eu vou deixar a tiara também. Não, acho que tava melhor sem, né? Vou deixar com. Com a tiara. Pronto, ó, ficou assim. Fiz um prezinho aqui. Olhem esse fio aqui, tanto tá diferente. Mas esse aqui também é porque, não sei, foi o jeito que eu dormi, porque eu tava com a tiara aqui também, não sei. Vou mostrar o look pra vocês. Eu estou de jardineira. Essa jardineira é maravilhosa, é da Agora Sou Mãe, e ela acompanha o crescimento da barriga, então dá pra usar até no final da gestação. Eu usei muito na gravidez do Bielzinho e sigo usando agora também. Olha a barriguinha, gente. Estamos quase na metade, 18 semanas. E da semana 17 pra 18, a barriga deu um salto. Cresceu muito. Tá assim no momento. Coloquei esse mule pra combinar com a cor da blusa. É Luísa Barcelos, a blusa é da Amaro, a tiarinha é da Gemily. E é isso, look confortável pro dia de hoje. Oi, gente, acabei de chegar em casa. Depois daquela hora que eu tava fazendo o almoço, eu não consegui filmar muita coisa. Gente, hora do almoço é igual eu falo com vocês. É uma hora um pouco complicada, que eu fico lá focada em fazer o almoço. E aí depois a gente vai comer, né, dar comida pro Bielzinho, aquela coisa toda. E eu não consigo gravar na maioria das vezes. Então, acabei só conseguindo filmar ali um pouco das panelas, mas não filmei muito do nosso almoço. E logo após o almoço também, eu já fui correndo me arrumar, assim, me ajeitar, pegar minha bolsa, pra ir no hospital tomar Noripurum, que daqui a pouco eu explico melhor pra vocês. Mas aí eu acabei de chegar, o Bielzinho ficou com a minha mãe, lá na casa dela. E aí ele acabou dormindo lá, ficou com sono, acabou fazendo soneca da tarde lá e tá dormindo. Então eu ia buscar ele, mas aí agora minha mãe falou, não, a hora que ele acordar eu te aviso, ou eu levo, ou você busca, enfim. Então é isso, acabei de chegar em casa, tô com muita fome, vou chegar e vou preparar algum lanche e mostro pra vocês. Lanche vai ser abacate com leite de coco em pó. Vocês já comeram? Não? Fica até gostoso. Esse é um lanchinho bem saudável, com gorduras boas, né? Fica bom mesmo. É com leite em pó, tipo leite ninho e tal. Leite em pó comum, né? Sem ser o leite de coco. Mas o leite de coco
neste caso aqui, é mais saudável do que um leite ninho, né? E foi isso que minha nutricionista Daisy recomendou. Eu cheguei aqui com muita fome, né? Aí eu saí do hospital pensando assim, nossa, vontade de passar na padaria, comer um negócio assim, um negócio, um doce, um salgado, uma coisa assim bem, sabe, bem gostosa. Pensando assim, ah, eu mereço, né? Tipo, tô grávida, eu saí do hospital agora. A gente sempre inventa uma desculpa, né? Aí eu tava com esse pensamento, né? Não, nossa, vou fazer um lanche gostoso, porque fiquei aqui esse tempo todo, né, tomando um negócio na veia. Agora eu preciso. Aí eu preciso, gente, não, segundou, sabe? Segunda-feira, bora voltar pra rotina. Porque ontem a gente comeu bolo de aniversário, não é mesmo? Então vamos voltar pro foco. Porque se a gente vai desleixando da alimentação nessas pequenas coisas, né? Se a gente vai fazendo esses pequenos. Como que fala? Tipo, cedendo em alguns momentos. Quando você vê, você tá furando em todas as refeições. Então tinha metade desse abacate aqui na geladeira. Tinha esse leite de coco em pó. Falei, vou comer esse aqui. Pronto, mamãe e bebê alimentados. Antoninho! Oi, Antônio, você tá bonito! Você tá bonito, meu amor! Aí agora eu estava com planos de gravar um vídeo que eu preciso gravar. Só que acho que não vai dar tempo, porque já são mais de 4h30 e 5 horas eu tenho Pilates. Então acho que não vai dar tempo. Até que eu arrumo o cenário, posiciono a câmera, me arrumo, gravo, não sei o que, e aí coloco a roupa do Pilates. Acho que não vai rolar. Então eu vou deixar pra gravar amanhã mesmo, que hoje mais tarde também acho que não vai rolar. Enfim. Né, não vai dar pra gravar agora. Mas aí eu vou aproveitar fazer uma leitura que eu ainda não li hoje. Eu sempre leio um pouco todo dia, né? Eu sempre falo com vocês um pouco todo dia. 10 minutinhos por dia eu ainda não li. Então vou aproveitar pra ler. E fazer também a minha oração da tarde, a meditação da tarde. Que também são 10 minutinhos. Eu uso aquele livro Falar com Deus, que eu já mostrei com vocês. Então isso eu acho que vai dar tempo. E aí depois eu só me arrumo pra ir pro Pilates e vou. Então por que que eu tava no hospital? O que que é Noripurum, né? Só explicando. Noripurum é pra quando a ferritina tá baixa ou a hemoglobina tá baixa. Tratar anemia, né, e tal. E aí, a minha ferritina tá boa, mas a hemoglobina tava baixa. Então, assim, nada muito grave, né? Por isso fiquem tranquilos, né? Algumas viram o story quando eu tava no hospital. Ana, tá tudo bem? Não, tá tudo bem. Fiquem tranquilos, não é nada grave. Mas tava um pouquinho abaixo, né, da média. Então precisou tomar o Noripurum. Então é na veia, né? Aí eu fui no hospital na sexta pra tomar uma dose. E fui hoje pra tomar outra. E aí depois a gente vai repetir os exames pra ver se melhorou. Mas é isso, não é nada grave. Isso é bem comum com gestantes, né? A ferritina fica baixa, a hemoglobina fica baixa, e a anemia, né? Muitas precisam tomar Noripurum. Até que é comum, sabe? Por isso fiquem tranquilas, eu estou bem. Realmente imagino que depois de tomar vai dar uma melhorada boa. Imagino até na disposição também, porque eu percebi que de uma semana, de uns dias pra cá, a minha disposição deu uma caída. Claro que nesses últimos dias foram muito intensos, né? Teve muita coisa de trabalho, a jornada nada e tudo mais, então eu me vi mais cansada, mas aí depois eu fiquei pensando, né, quando eu vi os resultados dos exames, será que esse cansaço também não tinha a ver um pouco com essas vitaminas, né, essas coisas que estavam um pouco abaixo da média, porque a minha vitamina D também deu uma baixada, que também é comum na gestação. Então eu vou começar também a repor tudo isso que tá precisando e a gente vai repetindo os exames, né? É pra isso mesmo que servem esses exames na gestação, pra gente ir cuidando daquilo que tá precisando, né? Daquilo que abaixou, daquilo que subiu, enfim. Então, só explicando mesmo pra vocês. Aí eu fui lá pro hospital, era 1h30 mais ou menos, e cheguei só agora, quase 4h30, né? Assim, realmente é bem demorado, o Noripurum tem que colocar pingando assim, bem devagarzinho, porque senão o corpo pode ter alguma reação. Mesmo já tendo tomado outras vezes, o corpo pode ter alguma reação, então tem que colocar pra pingar bem devagarzinho, aí o processo é bem demorado. E aí, por isso, né, eu deixei o Bielzinho com a minha mãe. Primeiramente, né, seria impossível levar o peso, ter que ficar correndo atrás de menino com um negócio enfiado no braço. Impossível, né, mas enfim. E realmente é um processo demorado, então acabou que ele ficou com sono, dormiu lá na minha mãe, né, não consegui sair a tempo de pegar ele e colocar ele na soneca aqui. Então, só explicando pra vocês, né, esse foi o resumo da minha tarde. Fiquei a tarde toda lá. E aí acaba que eu não consigo nem fazer muita coisa, porque como um dos braços tem que ficar parado, eu fico com dificuldade de digitar, tipo, então eu não consigo aproveitar o tempo lá pra interagir, pra responder vocês, pra trabalhar, pra escrever alguma coisa, pra responder pergunta, porque eu não consigo dobrar os dois braços, e eu acho muito difícil digitar com uma mão só, tipo, ficar escrevendo muita coisa com a mão só. Eu escrevo o básico, mas se tiver que digitar muita coisa, eu acho mais fácil com as duas mãos. Então, eu não consegui fazer muita coisa, fiquei mais só vendo alguns conteúdos. Então, esse foi o resumo da minha tarde de hoje. Agora, eu vou aproveitar pra fazer essas leituras antes de ir pro Pilates. Bora!
Essa barrinha de proteína sabor café é muito boa. Amei. Oi, gente! Oi, vlog! Depois dessa última cena aí que vocês viram que a gente tava dando a janta pro Bielzinho, né? Depois a gente colocou ele pra dormir, aí a gente foi jantar, aí a gente tava ali assistindo uma série sobre o resgate na caverna tailandesa. Muito bom. O negócio é agoniante, mas é muito interessante acompanhar. Acabei de tomar um banho, começou uma chuva aqui, gente. É uma chuvinha gostosa. E agora, hora de dormir. Mas antes, vim aqui dar um tchauzinho pra vocês. Esse foi o vlog dessa segunda-feira. Me contem aqui nos comentários o que mais chamou a atenção de vocês nesse vlog, o que vocês mais gostaram, sobre as reflexões do começo do vídeo, se vocês conseguiram pensar também em coisas que vocês estão passando, como passá-las da melhor forma possível. Deixa eu ver o que mais. É isso, né? Vão me contando aqui nos comentários o que vocês querem acompanhar nos próximos vlogs. E é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima.